Você sabia que as lontras têm um grande fato curioso sobre seus sonos? Fique até o final para descobrir o segredo das lontras marinhas. Incrivelmente, as lontras marinhas seguram as mãos enquanto dormem. Isso impede que se separem enquanto flutuam no oceano. É um comportamento chamado de jangada de lontras. Essa técnica faz com que, ao dormir, elas não se distanciem umas das outras e não se percam de sua família. Sem isso, poderiam ser levadas pelas correntes marítimas e acabar tendo um triste e solitário fim. Achou interessante como as lontras dormem? Curta e siga nossa página Capota Tudo para mais curiosidades.